te jura. Vitor Augusto Rodrigues, Akio Matsuura, Troia azul, Troia vermelho, Edson Ribeiro, Gigantes de Aço. É o primeiro round de três, um de três rounds, valendo o cinturão. Organizada em tudo, está vigilado o meu mais. Só tem uma valente cinturão. Aí o Gabriel, bloco sendo definido. Levantando a placa, os seus números. Qual a melhor volta a ser aplicado? Na linha da cintura. É três, hein? Tira a cabeça!
são 3 rounds. Esse é o segundo. Jogo de pernas. Esquivando para a esquerda, são os futuristas. Tentando levar melhor as patestas na colocação dos golpes. A Súria aplicados. Os dois futuristas, mantendo bem a guarda. Jogando golpes, jogando sucos. Cada golpe, torcida do jogo. Edson Ribeiro, Gigantes de Aço, o nome do jogo. E Vitor Augusto, a batida do Brasil. A ringue deu, anunciando, e já vem o terceiro, último e decisivo round. Essa aí. Terceiro e último round. Entregará o cinturão. Essa é a luta. Esse é o terceiro e último decisivo round. Os dois futuristas,
Sou Vitor Augusto, meu Deus. Akio Matsuura. O meu amigo é Edson Ribeiro. Gigantes de Aço. Oferecendo os pontos, já já saberemos quem vai levar cinturão nessa tarde, nessa luta. Bora, pista. Estamos no aguardo. Resultado final.